nome chegando no Bahia. Mais do que isso, é nome que já chegou no Brasil. E no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho desses nomes aí que o Bahia vem, entre aspas, recebendo do Grupo City. Algo que já tinha sido falado que iria acontecer, jogadores do grupo iriam pintar no Bahia e eles estão chegando já no Brasil. No vídeo de hoje eu vou falar um pouco sobre isso, essas contratações que o Bahia está fazendo para a próxima temporada agora, que o Bahia é City, City é Bahia, tudo uma coisa só, e esses jogadores vão reforçar o Bahia na próxima temporada. Mas antes de falar sobre isso, vamos fazer o seguinte, deixa o teu like aqui nesse vídeo, que ajuda muito para divulgar o conteúdo, o YouTube pega este vídeo e recomenda para muito mais pessoas, e também te recomenda muito mais vídeos como este aqui. Futebol, mercado da bola, mais vídeos do Bahia. Então deixa teu like assim, o YouTube vai olhar, vai entender que tu quer mais conteúdos como este e vai te recomendar mais conteúdos como este aqui. Então deixa o teu like, tu não vai te arrepender e ainda vai ter muito mais vídeos de Bahia aqui no YouTube pra te ver. Eu sou o Dylan e eu vou falar um pouco aí dessas contratações do Bahia para a próxima temporada. Bom, primeiro eu vou falar de quem já chegou no Brasil, quem já tá aí para assinar com o Bahia, que é o Kaique, atacante ex-fluminense. Falei no vídeo ontem aqui no canal, jogador que surgiu muito novo, 17 anos de idade, estava jogando Libertadores com o Fluminense, foi comprado, adquirido seus direitos pelo Grupo City, estava no Passos de Ferreira de Portugal, e ali o Grupo City entendeu que o melhor para a carreira do jogador não era ficar em Portugal, né? Era retornar ao Brasil e jogar no Bahia, agora que Bahia faz parte do grupo, né? O GE antecipou, trouxe a informação, vai ser um empréstimo de um ano, já chegou no Rio de Janeiro e deve então assinar com o Bahia. Acho uma boa contratação, o Kaique é um jogador que surgiu muito bem, tem totais condições de ir muito bem dentro do futebol brasileiro e acho que vai ser bom para o jogador também, às vezes não adianta ficar na Europa, mas não conseguir espaço, não jogar ou não jogar tanto assim, às vezes vale a pena voltar para o Brasil, jogar, te destacar, te desenvolver. Eu acho jogador novo, é um jogador precisa de até 23 anos de idade, ele tem que jogar, ele tem que estar jogando, ele tem que estar atuando, ele tem que estar se desenvolvendo, ele vai oscilar. Pô, o cara tem 19 anos de idade, tem cara com 19 anos que nem no profissional tá. Então ele vai ter uma oscilação ou outra, ele vai ter um jogo ou outro que ele não vai bem, ele vai ter um momento ou outro que ele não vai bem. Mas tá tudo certo, ele vai adquirir essa regularidade de atuações com o tempo, com a carreira. Jogadores de altíssimo nível, às vezes mais velho, com 30 anos, tem regularidade. Jogadores no Brasil com 30 anos têm regularidades. Às vezes pega muito no pé de jovem jogador quando ele vai mal. Ah, não, ele só mostrou que era bom no começo, mas era enganação. Aí sair com um cara de 30, tudo bem, né, oscilar. Então, se o cara de 30 oscila, imagina o cara de 19, né? E quando a gente vê caras assim com esse potencial, muito novos, a tendência é que essas oscilações diminuam com o passar do tempo. Então acho que o Kaique vai ser uma boa contratação para o time do Bahia. E mais nomes interessam, informações do Emerson Júnior, que já havia trazido um nome, que já cravou um nome, eu trouxe no vídeo de ontem, trouxe mais dois nomes. O primeiro deles, o Santiago Rodrigues, do New York City, contrato com o Montevideo City Torque do Uruguai, meia atacante que joga ali como meia e como ponta, pode ser aquele ponta de lança, aquele cara atrás do centroavante, pode ser um meia armador, mas também tem capacidades para jogar pelos lados do campo, ele tem só 22 anos, então tem ali a capacidade física para fazer todas essas funções. É um bom jogador, é um atleta da base do Nacional, tem contrato até o final do ano de empréstimo com o New York City e com o City Torque até 2023, então pode ser até que estendam o contrato dele para ficar mais tempo no Grupo City sem precisar descer no Bahia. Acho que vai ser bom para ele, acho que o Bahia tem aí um holofote muito forte na próxima temporada, porque vai ter um time bom, tá na liga que é do Brasil, que é uma liga forte, que é uma liga que revela muito jogador, que é uma liga que faz muitos jogadores irem para a Europa depois, vende muito caro. Então para ele acho que vai ser uma boa jogar no futebol brasileiro, melhor jogar no Montevideo Torque e melhor também do que jogar na Major League Soccer. Por mais que a Major League Soccer não seja assim essa... Muitas vezes as pessoas acham que é uma liga muito escanteada, mas não é não, né? A gente vê pelos nomes que tem no próprio New York City. É muito um nome novo de jogadores promessas da América do Sul que vão jogar lá. Cada vez mais esse perfil está sendo contratado, mas ainda não é uma liga com a competitividade nem perto da liga brasileira. Então o Santiago Rodrigues acho que vai ter boa para a carreira dele, vai ser bom para a carreira dele jogar no time do Bahia. E o Bahia precisa desse meia, né? Precisa de mais um jogador ali para a posição. Veja ali como os principais jogadores para a posição. A gente tem o Patrick Veron surgindo, mas a gente tem Danielzinho e tem o Lucas Mugni, ali, jogadores que foram titulares do Bahia na última temporada como meias.
Acho que a chegada de mais um jogador com potencial para ser titular é interessante para o Bahia, né? E como é uma aposta, um jogador novo, é ainda mais interessante, porque tem o Danielzinho e o Lucas Mugni, tu sabe mais ou menos o que eles vão te dar. Se esse cara não conseguir explorar o futebol dele e não ir tão bem no Bahia, tu tem jogadores ali que entregam um futebol minimamente razoável, né? O Lucas Mugni deve renovar. E o Danielzinho tem contrato, acho que ele fica, mas se ele não ficar também, acho que o Bahia vai contratar outro bom jogador pro lugar. Então acho que é uma contratação, se o Bahia conseguir fechar, bem boa. Outro nome que interessa, segundo Emerson Júnior, é o Diego Rosa, que é jogador do, Vizela, de Portugal. Tem um precedente do Kaique aí, né, uma situação parecida, é um jogador brasileiro, do Grupo City, que estava no time de Portugal e que pode ser que o Grupo City peça de volta para colocar no Bahia. Volante da base do Grêmio, já foi especulado no Bahia no passado, né? Um jogador que é baiano, inclusive, jogou nas seleções brasileiras de base. É um excelente nome, né? Um cara que aqui no Rio Grande do Sul sempre se falou muito bem dele nas categorias de base do Grêmio. Todo mundo sempre elogiou muito esse jogador pela capacidade física dele e técnica, né? Um volante que sabe jogar com a bola no pé muito bem, sabe fazer ali o box-to-box. E é um jogador que, na minha opinião, ele tem um potencial muito grande para explodir no futebol brasileiro. Jogando numa boa equipe, né, com os conceitos do Renato Paiva, com esses outros jovens, com alguns jogadores que o Bahia vai mantendo elenco, com os nomes que vêm sendo especulados, acho que o Diego Rosa tem um potencial enorme para ser titular desse time do Bahia e explodir no futebol brasileiro. É melhor, por exemplo, do que o Patrick de Luca, que está saindo do Bahia. Eu não acho o Patrick de Luca um jogador ruim, já falei isso aqui no canal, mas acho que o Diego Rosa é melhor e mais novo. Aí o Bahia vai evoluir bastante na posição com essa contratação, se ela fechar. Eu falei aqui no canal recentemente, eu trouxe já vídeo de bons brasileiros, de todos os brasileiros que jogam no Grupo City, Diego Rosa tá lá, Kaique tá lá, e de todos os jogadores sul-americanos, sem ser os brasileiros, que jogam no Grupo City. Eu vou deixar esses dois vídeos aqui no canal, aqui na tela final, para vocês conferirem lá. Inclusive, falei desses nomes que a gente está falando agora, e também o vídeo de ontem, onde eu trouxe mais nomes que podem chegar aí com o Bahia, tanto do Grupo City, tanto outras contratações possíveis. Vou deixar esses três vídeos na tela final, vocês podem escolher, pode fazer os três, pode fazer uma maratona do Bahia aqui na Rádio Cancha, tranquilamente, porque tem bastante assunto pra gente falar. Muito obrigado por ter assistido até aqui esse vídeo, até o próximo, um salve e tchau, tchau.